Bom, galera, então depois que nós fizemos o recorte por detalhamento em cada uma das nossas três peças, nós iremos inicializar a montagem do nosso elemento, tá? Eu vou começar aqui pelo ponto central, né? Que é a parte do robô. E aí, nesse exato momento, nós iremos utilizar aí o auxílio da régua para efetuar o processo de dobradura, tá? Esse é necessário e em alguns pontos nós iremos utilizar também a cola líquida. Bom, vale ressaltar que quais são os elementos que nós iremos utilizar para a dobra? Bom, como foco, as partes que nós temos, as linhas, determinando esses pontos das linhas, nós iremos utilizar aqui a régua para poder fazer o processo de dobradura. E também as nossas abas. Como que funciona o processo de montagem? A indicação número com número. Então, 3 eu encaixo no 3, o 1 eu encaixo no 1 e assim sucessivamente, tá? Vai funcionar dessa forma, para que a gente possa concluir a nossa montagem. Lembrando que sempre a abinha pequenininha, ela vai ser encaixada sobre a aba grande. A gente vai efetuar também a dobra nas bordas aqui, nas nossas abas, tá? Tanto da maior quanto da menor. Então é bem tranquilo, tá? Eu venho aqui com a régua, coloco aqui sobre a minha linha e levanto. E faço esse processo aqui. E vou repetir para os demais, tá? Ó, depois eu vou inverter para deixar aqui ao lado do nosso desenho. Então vai ficar assim, ó. Olha lá. Eu tenho ele dobrado e vou fazer assim para as demais partes, tá? Mesma coisa, aqui ó, pode ser com a mão também, tá? As bordas a gente pode dobrar com a mão. Então vou posicionar aqui sobre a mesa para não amassar e não rasgar, porque a gente tem que tomar cuidado, porque essas bordas aqui, elas são bem delicadas, tá? Então a gente tem que tomar bastante cuidado. E depois eu venho aqui, ó, também dobro a minha aba para dentro. Então aqui ó, tem as duas abas dobradas. Elas estão de forma flexíveis, até ela ficar flexível. Ficou flexível, tá ok. Então eu vou fazer isso para todas as outras peças, tá? Tanto a parte do corpo do robô, quanto as outras demais que já são a parte de fixação. Então, acompanha aí na tela.